Tails, alguma coisa? Nossa, as leituras de energia estão muito altas. Cuidado! 1.000.000%. Vocês estão vendo isso? Ele é igualzinho a você. Não pode ser. Que grupinho colorido. Dá licença. Por que você se parece comigo? Eu não pareço com você. Você se parece comigo. Por que se parece comigo? Daí quer saber? Eu faço as perguntas, ouriço novo. Quem é você? Por que se parece comigo? Isso é perda de tempo. Saiam daqui. Antes que se machuque. Calma aí, cara. A gente não quer brigar com você. Na verdade, eu ia de uma briga. Agora não. Por que não para um pouco de jogar carro na gente e vem aqui pra conversar? Vocês saíram de um helicóptero da GAN. Nós não temos nada pra conversar. Então tá bom. Chega! Knuckles, não! Vamos conversar com os nossos punhos! Knuckles, você tá bem? Na verdade, não. Quem é esse cara? Ele impressiona mais do que o ouriço que eu enfrentei no passado. Cara, eu ainda tô aqui, viu? Agora vamos lá. Ele não aguenta nós três juntos. Tá bom, ele aguentou nós três juntos. Não tentem me seguir.